Fala pessoal, tudo bem? Dá uma olhada só o que aconteceu hoje cedo, né, ali na cidade de Sabáudia. Não vamos falar a localização por proteção, né, do nosso gatinho maracajá aí, tá bom? Bom, esse gato maracajá, né, confundido aí com jaguatirica ou chamado ela de oncinha, né, é um dos felinos que temos aqui na fauna brasileira. E ele tentou pegar algumas galinhas lá do proprietário, né? Escutou lá os barulhos, né? A dona foi lá, ele acabou se escondendo e até agora não foi embora, né? Então a mulher de Arapongas ali, de Sabáudia, né? Entrou em contato comigo aí para ver se eu podia fazer o resgate. Como eu não estou podendo fazer, né? Passei o telefone dos órgãos ambientais, liguei, né, pessoal da Unifil, ver se pode fazer o resgate do animal ou, às vezes, dependendo, né? Ele vai até embora à noite. Dependendo da situação, se ele não tiver machucado, ali já for área rural, né? Não precisar de resgate, nada, o gatinho já vai embora por si próprio, beleza? Bom, obrigado pelo registro aí, né? Agora eu vou tentar entrar em contato com os órgãos ambientais, tentar avisar eles, né? E conseguir fazer um resgate desse bicho se precisar, beleza? Minha amiga que mandou as fotos aí, obrigado, né, pela confiança. E vamos ver o que vai dar o caso desse gatinho maracajá.